Fala aí, mano, beleza? Opa, consegue me ouvir bem? Perfeitamente, você? Estou ouvindo perfeitamente. Beleza, cara. E aí, cara, tudo certo? Tudo certo por aqui, por aí, tá tudo bem? Tudo bem, cara. Na medida do possível, né? A gente vai fazendo força, né, para ficar tudo melhor, né? Tá certo. Então, mano, boa noite, Gabriel, né? Isso aí. Seu nome artístico Morbus Demus, é isso mesmo? Falei certo? Correto. Beleza. Primeiramente, gostaria de agradecer a sua presença aqui, em nome da comunidade, né? E queria, assim, começar que você falasse um pouquinho do último lançamento de vocês, que foi em 2019, o Intense Heavy Clash. Intense Heavy Clash. Já vamos começar? No... Você quer dar um tempinho para o pessoal entrar aí? Senão a gente já Ah, você manda que bala. sabe. Você que sabe. Então tá. Enquanto o pessoal está entrando aí, fala um pouco aí de você, bateria, essas coisas. Bateria. A gente está em tempos de pandemia, né? Todo mundo fechado em casa. Como que a gente faz para treinar, né? Eu moro agora num apartamento, bateria eletrônica, muito pad para as mãos, para os pés, para se manter em forma aí para voltar com tudo quando os shows voltarem a rolar. Sim, é É assim que verdade. eu tô me mantendo, e a gente já tem um repertório legal aí fechado, então é ensaiar as músicas do repertório, alguns covers, coisas que a gente pretende gravar também, estamos detonando isso daí para ficar Maneiro. bem redondo. Maneiro. E eu ia fazer essa pergunta lá na frente, mas aí a gente já começa conversando assim. Vocês lançaram esse disco ano passado. Já tem material novo? A gente já tem músicas novas, tá? A gente está se preparando para lançar um split. Estava previsto agora para junho. Com a pandemia, ficou difícil de juntar todas as bandas, todo mundo cumpriu os prazos, tá? A gente adiou para o começo do ano que vem um split aí, quatro bandas, todas bandas de black metal, uma banda da Colômbia, três bandas brasileiras. E aí, em Que breve a legal. gente vai anunciar no tempo certo, quando tiver com material em mãos já, a gente faz uma divulgação legal, mas do Justabelli já tem material novo que vai constar nesse split. Entendi. Então, a primeira previsão é vocês fazerem esse lançamento desse split. Mas, assim, lançamento de material novo, por enquanto, nada, né? Assim, um EP, um disco fechado, né? A gente já tem músicas para um disco fechado, tá? Mas como a gente lançou no ano passado, Intense Heavy Clash, entendemos que ainda é muito cedo para já divulgar um novo material full, né? Com muitas músicas. Então a gente vai lançar um split ali, vão ter três, quatro músicas do Justabelli, mais a mesma quantidade das outras bandas, com uma forma de manter a banda ativa e trazer alguma novidade, tá? E aí um full para o final de 2021. Entendi. É porque o outro tá recente, né? Foi ano passado que vocês lançaram e tiveram que interromper turnê, interromper tudo, né? Exatamente. Teve uma boa pausa aí nos planos por causa dessa pandemia, que atrapalhou bastante, tá? A gente estava com os planos bem legais para vir com tudo, algumas turnês já bem encaminhadas para ser anunciadas no começo do ano, e aí veio a pandemia, foi adiando tudo, então o ano que vai pegar para a gente mesmo vai ser o ano que vem, tá? Com a Entendi. expectativa de que as coisas voltem ao normal o mais rápido possível. Entendi. Então, eu estava lendo a respeito assim no material de vocês, de Facebook, etc. E vocês fizeram turnê pelo país todo, né? Mas vocês estavam tentando contato, pelo que eu entendi, né, com gravadoras de fora para fazer turnê fora, para mandar material para fora. Isso deu uma evoluiu? Sim. A gente já tem um contato, algumas gravadoras na Europa, tá, para lançar o Intense Heavy Clash, que é o nosso álbum de 2019. Tá? E aí, com essas mesmas gravadoras que a gente está negociando ainda, a gente já pretende lançar o próximo álbum, tá, no final de 2021.
Tá? Então, Entendi. dependendo de quando a gente conseguir lançar o Intense Heavy Clash com essas gravadoras, a gente talvez adie o lançamento do próximo full para não ficar muito próximo. Tá? Ou Sim. a gente não lança o Intense Heavy Clash e lança já o próximo. Tá? Mas a gente ainda está em negociação, a gente tem contato com duas gravadoras lá, a gente está vendo as melhores condições para a banda. Tá? Que não adianta também só lançar, jogar material para a Europa sem nenhum tipo de retorno para a gente, nenhuma garantia de que vai ser bem divulgado lá também. Com certeza. Ah, bacana, bacana. Que eu estava assim, quando me incluíram para fazer esse papo com você, eu comecei a dar uma pesquisada na banda, né? Aí eu vi que vocês não tinham feito shows fora ainda. Aí por isso que eu botei essa pergunta em pauta, entendeu? Então, assim, já tem poucas pessoas ainda, mas vamos começar o papo. Fala um pouquinho do lançamento desse Intense Heavy Clash. Qual foi a expectativa de vocês? Já caíram na estrada logo que lançaram o material? Certo, a gente lançou material no começo do ano passado, 2019. O processo de gravação dele foi bem interessante, tá? Foi um processo totalmente individual da banda. A gente montou o nosso home studio e nos reunimos lá entre 2017 e 2018. Tá? Fomos compondo bem devagar, descompromissadamente. Nos fins de semana, quando dava tempo, quando a gente não tinha muitos shows seguidos. E esse processo a gente fez e refez as músicas várias vezes, então dá para perceber que as músicas ficaram bem trabalhadas nos detalhes. Foi muito bacana esse processo todo. A arte também partiu da gente, tá? A gente fez toda a arte, tanto a capa quanto o encarte. Trabalhamos bastante nos detalhes, naquele vai e volta lá de aprovar o material com um, o outro não gostou, a gente vem. Então, a parte de fazer com as próprias mãos tem esses benefícios, né? Porque a gente não fica dependente, se a gente não gosta, a gente volta quantas vezes forem necessários. E para a gente, justamente por causa desse processo todo de compor as músicas com calma, de tratar a arte com calma, a gente ficou muito satisfeito com o resultado e foi crescendo nas maiores expectativas possíveis. E a gente fez uma coalizão de gravadoras para conseguir lançar esse material. E garantir que ele ia ser bem divulgado, né? Como já tinha comentado, para a gente não é interessante só ter o material e ficar parado ali no estoque de uma gravadora. A gente quer que rode, que seja muito bem divulgado. Então a gente fez uma coalizão de gravadoras, se não me engano eram seis gravadoras, e aí com essas seis gravadoras a gente lançou a Intense Heavy Clash bem distribuído no Brasil inteiro. Aí na sequência a gente sim já começou com alguns shows, algumas turnês. A gente foi fazer uma turnê no norte do país também, visitamos aí alguns estados pela primeira vez ao longo de 2019. Tá? E aí, em 2020, a gente também chegou a fazer um showzinho no começo do ano, e aí veio a pausa, né? Então, o material foi muito bem divulgado, a gente considerou que a turnê também foi muito bacana ao longo de 2019. Passamos pelo norte aí, estados novos para a gente. Fomos muito bem recebidos, né? O pessoal conhecia bastante a banda lá para o norte, que nos surpreendeu. E é isso aí. Em relação ao que você perguntou, acho que foi bem respondido. Foi, com certeza. Assim, esse trabalho, em comparação ao último trabalho de vocês, o Blast the Factor, mudou um pouco o som da banda. Vocês ficaram agora mais trabalhados e sem perder a agressividade. Essa mudança, foi por conta de formação da banda ou foi vocês mesmos que quiseram, como eu posso falar, evoluir, né, o som da banda? Certo. A banda, em 2015, tá, ela lançou o Cause the War Never Ends com uma formação totalmente diferente do que é hoje. Tá, então, Cause the War Never Ends tinha outro guitarrista, tinha outro baterista, e aí a alma da banda, o Warfares, permaneceu, né? E aí, logo após o lançamento do Cause the War Never Ends, no final de 2015, o guitarrista saiu, tá, era o Vitor Prove, e o Furlan, baterista, também saíram, deram espaço para mim, o Morris, e para o guitarrista, o Blasphemer. Tá? E aí,
com essa nova formação, a gente começou a trabalhar novas ideias, mas sem querer mudar muito a essência da banda. E aí veio o Blast the Defecto, tá, um EPzinho, que a gente tentou trazer um pouco do que a banda já vinha fazendo para essa nova formação. Tá? E aí, com o amadurecimento dessa nova formação, com muitas turnês, muitos shows juntos, a banda começou a ter mais liberdade. Tá? Sou baterista, e o Blasphemer, nós começamos a ter mais liberdade na hora de compor, ter mais autonomia, e aí o Intense Heavy Clash foi a consolidação dessa nova formação. Tá, que todo mundo já estava à vontade, a gente já estava juntos na banda há 4 anos, muitas histórias vividas, e aí o trabalho veio para consolidar mesmo o que a gente quer para a banda com essa nova formação. Tá, é importante Saquei. dizer, interessante, que no final de 2000, do meio para o final de 2019, Blasphemer saiu, tá, ele deu uma pausa da banda. A gente teve um outro guitarrista que seguiu junto com a gente em turnê, o Amonok. Ele ficou do meio de 2019 até o final de 2019. A gente não chegou a compor junto, tá? E aí, no final de 2019, agora para 2020, o Blasphemer voltou. Tá? Então, a gente teve um período aí sem o Blasphemer, que a gente estava divulgando o Intense Heavy Clash, consolidação dessa formação. E o bacana agora é que ele voltou. Tá? Não sei se estou adiantando alguma pergunta aí, mas o Não, bacana não, agora é que tranquilo. ele voltou agora no começo de 2020, e a gente já começou, né, aproveitou esse período de quarentena para trabalhar em novas composições. Tá? Daí vem o que eu comentei mais cedo, que a gente já tem músicas para o novo álbum, a gente só está esperando o melhor momento de divulgar isso. Saquei. Bacana. Sobre um pouco da temática das letras, vocês falam muito sobre guerra. Vocês todos escrevem sobre as letras ou um dos membros fica responsável por isso? Como é que funciona? A boa parte das letras, quem escreve é o Art Pérez, tá, nosso vocalista, letrista também, e eu também ajudo com as letras. Tá? Normalmente, o Art Pérez me manda um rascunho e eu trabalho o rascunho. Tá? Eu trabalho, no, digamos, no ajuste fino. Tá? Ele faz a boa parte, o ajuste grosso de encaixar a temática que ele acha interessante para a banda. E aí eu venho no ajuste fino, trabalho um pouco mais a poesia. Tá, porque nossas letras são todas em inglês, e aí tem um pouco mais de experiência com o inglês, eu trabalho um pouco essa parte poética das letras, de rimar as coisas, e aí eu mexo um refrão para cima, um refrão para baixo. Tá, e depois de muita conversa, muita experimentação, a gente ensaia, e aí no próprio ensaio a gente já vai vendo a fonética. Tá, que o metal tem, pelo menos no nosso estilo, na nossa visão, tem muito disso da letra. A letra, o conteúdo da letra é importante, mas como ela encaixa na música, para a gente é bem mais importante. Tá? E para a gente é muito importante que soe bem. Então, depois de alguns ensaios, inclusive, a gente acaba mudando a letra. Tá? Às vezes a música muda um pouco o foco, muda um pouco a temática inicial, em prol da boa sonoridade. Tá? Então, todo mundo acaba participando nesse processo. Como eu comentei, nasce com Arferes, eu refino. Aí depois de alguns ensaios, a gente pega o insight do guitarrista também e vai trabalhando essas letras dessa forma. Bacana, legal. Assim, como a gente já estava conversando no início, vocês são uma banda que roda muito, né? Banda de estrada. Como ficou a rotina de vocês quando começou essa pandemia? Vocês pararam tudo e só estão em casa. Você até adiantou que você tem treinado em casa, etc. Dão assim um cenário de como você e os outros lidam com isso. Assim, vocês se manda riff, dá ideia, essas coisas assim que tá funcionando. Bom, é importante dizer que o pessoal do Justabelli é mais velho, tá? Eu sou mais novo da banda, tô com 28 anos. Aí a gente tem o Arferes com 40, ou 39, e o Blasphemer, nosso guitarrista, com mais de 40, tá? Tá 41, 42. Então o pessoal mais antigo não sabia mexer com tecnologia para a gente fazer as conferências, a gente fazer uma reunião online. É, a esposa do guitarrista é enfermeira, então tá na linha de frente com os doentes, né? Então a gente já, num primeiro momento, tirou a possibilidade de se reunir. Então
A gente sem se reunir, o pessoal lá com dificuldade para conferências, tá? A gente fazia muitas ligações, e aí eu fui convencendo, trabalhando os caras aí, para eles começarem a entrar nessa nova rotina de usar a tecnologia do tanto como se deve. E aí sim, a gente conseguiu, depois de 2 meses aí, de muita insistência e conversas, o pessoal começou a fazer reuniões semanais, através de conferência, para a gente alinhar as expectativas. E definir o futuro da banda. E aí, com essas reuniões semanais, sim, a gente começou a trazer riffs, trazer ideias de arte gráfica, merchan que a gente está planejando. Então, muita conferência, muita conversa, e a gente vai refinando os riffs, tá? O guitarrista manda os riffs, a gente opina nele, tá? Dá algumas ideias, aí ele ajusta, manda de novo. E aí, bacana também que tá todo mundo ganhando certa independência, né, com essa pandemia. A gente está conseguindo fazer as coisas. A gente já era, de certa forma, independente. A gente está sendo mais independente, conseguindo fazer as coisas cada um em sua casa, tá, e fazer novas composições acontecerem. O guitarrista manda o riff, eu consigo pôr a bateria em cima, tá? O baixista já. O Warfares já põe o baixo em cima, já grava uma prévia de vocal, então a gente está se virando bem, está sendo para nós enriquecedor passar por essa experiência. É ruim, claro, porque a banda dá uma parada, uma desacelerada, né? Já vinha com tudo, com várias turnês, lançamento de material, então dá uma desacelerada, mas pelo outro lado está sendo muito benéfico, onde todo mundo está ganhando essa independência, tá? E aí, quando as coisas voltarem ao normal, com certeza a gente vai acelerar muito mais. Porque agora a gente não depende de estar reunido para fazer as coisas acontecer. A gente aprendeu a lidar com essa nova realidade. Entendi. Então, mudando um pouquinho o foco, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a polêmica em torno do clipe Satan's War. Certo. Bom, Satan's War é um clipe onde tem uma moça aí nua, né? Por boa parte do clipe ela tá vestida de freira, que aí acompanhando a letra, acompanhando a temática, ela vai se despindo e termina o clipe nua. E aí a polêmica aconteceu justamente por causa disso, né? Da gente misturar a religião, a freira tirando a roupa. Não deixa de ser um clichê, né? De fetiche, de bandas de black metal. E a gente apostou num clichê e deu muito certo, tá? Um clipe que apesar da polêmica tem bastante visualização, e é engraçado que nossos conhecidos todos, né, comentam, e aí conhecidos que são fora da cena metal também comentam. Então a polêmica foi mais nessa questão da moça vestida de freira profanar a religião de fato, e era o nosso objetivo desde o começo, tá? Era profanar a religião e dar uma cutucada ali para levantar, né? Levantar a moral da banda com a polêmica, tá? Uma coisa que acompanhou a carreira do Justa Belli, esse tipo de polêmica, e a gente faz bom uso disso. Legal. Inclusive, falando de polêmicas, assim, a gente puxou o assunto. Parabéns pelo clipe, o clipe é muito legal, eu gostei muito. Mas houve polêmica com o tipo de letras de vocês em cima, polêmica em cima do nome da banda por conta das letras. Você pode falar um pouquinho também a respeito, por favor? Sim, a gente fala de guerra, né? Todo o contexto da banda, desde o nome da banda, tá tudo voltado para guerra. Essa daí é a temática que a gente gosta de falar, tá? E a guerra é um maior dos acontecimentos políticos, eu diria, tá? É o ápice da política, é a guerra, tá? E aí a guerra como um acontecimento político, tá? Nos associaram politicamente por causa das letras. Então eles falam, olha, eles estão falando sobre a Segunda Guerra Mundial, então eu acho que essa banda aí gosta de nazismo, tá? E aí a polêmica surgiu em torno das letras por causa disso. E aí começaram a inventar histórias sobre a banda, e a gente também falhou num primeiro momento em ignorar isso. A gente não se posicionou, a gente deixou falar, falou, meu, foda-se. E aí, depois de um tempo, a gente viu que estava fazendo muito mal para a banda,
ter esse tipo de associação, e a gente nunca teve nenhum tipo de ligação com nenhum tipo de pessoas ligadas ao nazismo. Então, por causa disso, por causa dessa polêmica, e a gente viu que estava fazendo mal também, começamos em todos os shows a se posicionar contra o nazismo. Tá? E aí, desde então, a gente reforça sempre que a banda não tem agenda política. Em nenhuma letra da gente, a gente faz nenhum tipo de apologia a posições políticas ou a ideologias políticas. Tá? Não, mesmo a gente falando de Segunda Guerra, ressaltando alguns eventos importantes da Segunda Guerra, a gente nunca fez nenhum tipo de apologia. E a polêmica nasceu de uma besteira. A gente falhou em não tratar isso, né, em não se posicionar. E aí a gente veio, de um tempo para cá, se posicionando fortemente. E desde então não tivemos mais nenhum tipo de polêmica, tá? Mas digamos no ápice, quando o pessoal estava mais falando, a gente chegou assim a perder alguns shows, inclusive, que o pessoal ligava para o produtor para falar besteira da banda, tá? Aquele pessoalzinho mimimi de internet, né? Que pessoalmente não fala nada, nunca chega a nenhuma posição pessoal, mas pela internet ali o cara faz um auê, manda um direct ali pro produtor tentando queimar a banda, e a gente nunca nem sabe quem é. Exatamente. E de repente o cara nem é fã de vocês, né? Foi só para tentar queimar o filme mesmo, né? Eu digo Então que já. tem bastante gente aí se dedicando a isso, a queimar o filme das bandas. Tá? Não compra material, não ajuda de forma nenhuma, mas na hora de atrapalhar, tá lá. É verdade. Assim, já falando sobre o termo, qual é o significado de Justa Bela? Tá? Justa Belli significa a favor da guerra. A gente brincou ali com algumas palavras em latim, juntou elas e traz o significado de ser a favor da guerra. Entendi. Falando de guerra, vocês defendem guerra para defender nações, guerra para tomar nações, como é? Tem algum objetivo ou é só falar de Segunda Guerra, essas coisas assim? Bom, hoje em dia a gente já não está mais falando de Segunda Guerra. Tá? A gente já tirou esse conceito. No Intense Heavy Clash a gente fez algumas músicas, sim, voltadas à Segunda Guerra, mas a gente já começou a falar da guerra moderna, guerra assimétrica, da guerra contra os terroristas, o que acontece ali na faixa de Gaza, no Oriente Médio. A gente também trouxe letras sobre armamento químico e o tipo de destruição que esse armamento causa. Tá, a gente tem um trecho que fala sobre fósforo branco, por exemplo, tá, o tipo de queimadura que ele causa. Então, a gente fala de guerra no sentido, no contexto histórico, tá? E aí o nome da banda vem por causa da temática de guerra. Não que nós, de fato, somos a favor da guerra. Como eu disse, a guerra é um evento político, tá? O ápice do evento político é a guerra. E aí a banda não tem uma posição política. Então, é difícil para a gente, de fato, se posicionar, falar que precisamos de guerra, tá? Eu acredito que a guerra é muito importante para a humanidade. Tá? A humanidade chegou aonde está hoje por causa das guerras. Tá? Toda a tecnologia, tá? Toda a nossa comunicação ser rápida como é, e aí as empresas serem tão grandes como são, tudo isso só foi possível por causa da guerra. E isso, não dá para negar que hoje em dia a gente tem muitos benefícios que se deveram, claro, aos diversos soldados aí que morreram ao longo da história. Tá? Então a guerra sim é importante e nesse sentido a gente é a favor da guerra, tá? Para a evolução da espécie mesmo. Agora, em nenhum momento a gente acha que o Brasil tem que entrar em guerra, que a gente tem que ter uma guerra civil. Nosso contexto não é para esse lado. Entendi. Não, até desculpa assim ter feito esse tipo de pergunta, mas eu não queria falar que vocês são a favor de guerra. Eu queria mesmo saber o contexto das letras, porque como é em inglês, eu não parei para tentar traduzir. E agora, pela sua explicação, eu vou até parar para dar uma lida nas letras, que me interessou. Me interessa muito pelo assunto também, Segunda Guerra, essas coisas. Legal. Beleza? Assim, eu queria fazer duas perguntas assim, as influências da banda e as suas influências como baterista. Tá, banda, como maiores influências hoje em dia para as composições que estão por vir, com certeza aí o Death, a banda Death, o Dissection,
são as maiores influências, tá? Não só nossas, né, de boa parte da cena, mas para a gente atualmente, o Def e o Dissection, que estão guiando assim as novas composições. Mas claro, a gente tem muita influência do heavy metal também. Então, com certeza vai ter diversas passagens aí, referências diretas do Merciful Fate, por exemplo. A gente gosta Legal. muito de heavy metal como um todo, e aí o black metal puxando mais para esse lado melódico, que digamos, é a nossa fase agora, que a gente mais está ouvindo, que a gente está praticando black metal com boas melodias, tá? Melodias bem trabalhadas. E aí, claro, sem deixar de lado, a origem da banda veio do death metal, tá? Então, Deicide ali, a gente tenta casar esse black metal mais melódico com a pauleira do death metal old school, né? Então, Dissection, Bloodbath, essas bandas aí são as influências que estão guiando o Justabelli agora. Agora, minhas influências como baterista, desde o começo, né? Desde antes de eu tocar bateria, eu sempre gostei de metal extremo. Então, os bateristas. Tá, a luz aqui. Os bateristas que sempre me impressionaram, que me guiaram, nesse mundo da bateria, eram os mais extremos. Então eu posso citar aí o Derek Rory, que era um baterista da banda Hate Eternal, banda americana de death metal, o próprio Max Kolesny, tá, o Romain Goulon, que ele passou pela banda de death metal técnico Necrophagist. E eu sigo para esse lado, que seriam os bateristas mais extremos, pensando em velocidade, e também eu gosto muito de death metal técnico, então combinando velocidade com técnica. Tá? Eu gosto, e é o tipo de música que eu estudo e que eu trago também como influência na hora de compor. Entendi. E pelo que você falou, essa evolução do som de vocês vai dar uma aprimorada muito maior ao som que vocês estão fazendo, levando para o lado, você falou Massive Fate, Heavy Metal, então vocês estão produzindo um material que vai ficar ainda melhor do que o excelente último disco, né, cara? Com Parabéns. certeza, Vou só perguntar uma coisa para você, assim, vocês fazem muita turnê, quais foram as bandas assim mais legais que vocês dividiram no palco? Eu já vi que foi tocaram com Crimson, banda gringa aqui no pelo Brasil. Quais foram as experiências mais legais que vocês tiveram com essas bandas assim? cara. A gente já tocou com Rotting Christ, tá, uma banda grega. Muito foda, sou muito fã da banda. A gente tocou com Nargaroth, tá? Uma das bandas que me guiou assim quando eu estava entrando no metal. Então foi muito bacana, foi uma experiência muito foda tocar com Nargaroth, que a gente conheceu os caras, entrou lá no camarim, muito bom. Mas a gente tocou com Viper Remains, Crisium, né? O Crisium a gente já tocou várias vezes, então a gente já encontra os caras assim como velhos camaradas. E aí, Legal. uma outra banda que a gente tocou junto também, que desde o começo eu já gostava, foi o Nonslaughter, tá, uma banda americana de black metal raiz. Tá, a gravação dos caras parece que eles gravaram dentro do banheiro, né? Mas eu sempre fui muito fã justamente por causa disso, que a gravação, a qualidade da gravação é ruim, mas a qualidade da música é muito boa. Tá, e aí, casa com a proposta da banda, né? Ser algo mais cru, mais podre, assim. E aí casa com a proposta, aí você pega o som ao vivo, que tá bem equalizado, o cara da mesa de som caprichou, e o show ao vivo é maravilhoso, tá? Então, fazer parte do evento onde tocaram essas bandas aí é a concretização de vários sonhos, né? Vários sonhos meus e do pessoal do Justabelli também. Legal. E assim que passar a quarentena e tudo, quais são os planos de vocês para fazer turnê lá fora, essas coisas assim? Já tem, tipo Certo. assim, você, desculpa interromper, você já falou de que tem contato, etc. Mas vocês já têm, assim, ideias do que fazer, onde tocar, com que bandas tocar, etc. não? Sim. A gente tem um contato com uma produtora, tá, uma agenciadora de shows lá pela Europa, que a gente já veio minerando, digamos assim, que existem diversas opções, né? Quando você fala uma banda underground,
do Brasil indo para a Europa. A gente tem diversas opções, diversas agências que cuidam disso, e aí a gente veio minerando, colhendo dados, né, conversando com conhecidos que já foram, e a gente tem sim uma agência que a gente já está de olho há algum tempo. Tava previsto, tá, uma ida para 2021. Com essa pandemia, a gente atrasou todos os planos. Então, sim, a gente tem um planejamento para 2022, para fazer uma turnê extensa na Europa, como suporte para uma banda grande, tá? Através de uma agência que é bem conhecida lá pela Europa, chama Flaming Arts. Então, essa Flaming Arts já trabalhou com diversas bandas nacionais, tá? O maior exemplo aí, o Nervo Caos. E aí, através dessa agência aí, e através de. Trazendo a confiança que a gente tem hoje, conversando com diversos parceiros aí que já fizeram turnê com ela, a gente está fechando um pacote aí para 2022 fazer uma turnê extensa. Extensa, eu digo mais de 15 datas, tá? Legal, bem legal mesmo. Pô, espero que realize, cara, que vocês, o trabalho de vocês é bem legal e merece ir lá para fora para expandir a quantidade de fãs de vocês. Assim, vou fazer um jogo rápido contigo, assim, o que que a música significa para você? Para mim, bom, a música tem um papel gigante na minha vida, tá? Quando eu estou trabalhando no meu dia a dia, eu estou ouvindo música. Quando eu estou me locomovendo, eu estou ouvindo música. Quando eu estou no meu carro, eu estou ouvindo música. Quando eu estou estressado, quando eu tô feliz. Então, a música é a minha vida, eu vivo música, tá? O instrumento que eu mais gosto é bateria, é o que eu mais estudo, mas eu também toco um pouco de guitarra, toco baixo, já fui baixista também. E aí eu já passei por diversas bandas, tá, ao longo assim da minha carreira, mais de 15 bandas que eu já toquei, fiz pelo menos um show. Então, é algo que eu vivo, eu respiro, tá? É fundamental. E eu tenho certeza que para os meus companheiros de banda é a mesma coisa, tá? Ali todo mundo é influenciado totalmente pela música, e digamos nem sempre positivamente, né? Às vezes você deixa de lado muitas oportunidades para investir na música. Então, digamos, eu gosto nesse ponto, de perder oportunidades de vida para poder seguir na música. Legal. E death metal. Death metal me remete à minha infância, tá? Quando eu comecei a gostar de metal, diferente dos meus colegas aí, eu já comecei pelo metal extremo, tá? Eu não comecei pelo heavy metal, não comecei pelas coisas mais tranquilas, eu já comecei ouvindo barulho. Tá? Então, o death metal remete à minha infância e ao amadurecimento, tá? Porque eu comecei a gostar de metal, estava ali nos meus 12, 13 anos, e com 14 anos já era headbanger, já era louco, e daí em diante foi muito death metal. Digamos, eu comecei a ouvir heavy metal de fato com mais de 20 anos. Então, eu passei ali minha infância, minha adolescência inteira só no death metal, death black metal. Então, para mim, é algo muito importante mesmo, que guia meus gostos, a forma de eu vestir, a forma de eu me portar, até hoje. Entendi. Turnê, o que é importante de turnê para você? Turnê? Bom, turnê é algo importante na carreira da banda, né? A gente, de um tempo para cá, está muito preocupado em se profissionalizar, então a parte de turnê para a gente é fundamental. Mas tem que ser turnês que valem a pena, né? Às vezes, você faz uma turnê de 15 datas, tá? Aí você soma, se você somar o público dessas 15 datas, vai dar ali, sei lá, 2 mil pessoas. E aí você vai e faz um show em São Paulo que tem 5 mil pessoas. Valeu mais a pena a turnê ou o show, né? Então a gente se preocupa muito com isso. Sempre que a gente faz turnê, tem que ser algo que vale a pena. Senão a gente só fica insistindo aqui em São Paulo. A gente consegue alguns shows legais, abre para banda gringa, tem um show cheio que vale mais do que a turnê. Então a gente profissionalmente toma muito cuidado com isso para fazer turnês que valem a pena de fato. Agora, para mim, como pessoa, tá, turnê é muito divertido, eu faço vários amigos, tá, fortalece os laços que a gente tem com headbangers, principalmente quando a gente vai para um estado mais longe, assim, onde a gente não tem muita noção de como é a cultura local. E aí a gente vê que o metal, assim, é universal, do mesmo jeito que os headbangers aqui de São Paulo são loucos,
pessoal lá do Amazonas é louco também. Então, para mim, é muito legal. É algo que eu realmente gosto mesmo de fazer. Legal. Família. Família, digamos, são aquelas pessoas que te suportaram quando você era criança, e conforme você vai envelhecendo, você tem que suportar aquelas pessoas. Você não escolheu estar com elas, mas talvez por toda a convivência e claro, com toda a ajuda que eles te deram no seu amadurecimento, tá? Eles merecem todo o respeito e também sua ajuda quando você tem condições de dar. Então, família para mim é muito importante, embora eu não seja muito conectado com a família, tá? Eu considero eles muito importantes. Entendi. Assim, meu irmão, para terminar o papo, embora tenha sido curto, eu gostei bastante. Queria que você deixasse a mensagem para os fãs e para o pessoal que está aqui assistindo a gente do canal, que vai conhecer você no futuro e também os que já são fãs também. Certo. Queria dizer, primeiramente, né, o que a gente está fazendo como banda é um tributo ao black metal, é um tributo ao death metal, ao metal extremo, tá? Então, a gente como banda tá pagando esse tributo desde o momento que a gente passou a existir até agora. E para a gente é muito bom porque o metal extremo em si nos influenciou quando adolescentes, tá? Quando a gente estava na época de amadurecimento e continua nos influenciando até hoje, tá? Então, para a gente é algo que sempre fez parte de nossas vidas e é muito importante para a gente ter muito respeito com o metal extremo e é isso que a gente espera, tá? Dos nossos fãs, muito respeito com o metal extremo e isso quer dizer não sair queimando banda por aí. Tá? Suportar os eventos locais, comprar material. É isso que nós, como artistas, né, como banda, esperamos dos nossos fãs. Tá? E nós sempre vamos fazer o possível para que o metal esteja cada vez mais forte, tá? E mais rico. E a gente está sempre fortalecendo alianças aí. Então é isso que a gente quer ver: a cena metal fortalecendo alianças. Tá? Essa é a mensagem que a gente tem para deixar para todos os fãs. E com certeza. E esperem aí para 2021 um puta split, um puta material com excelentes bandas e da parte do Justabelli uma cara nova aí para a banda, tá? Amadurecimento do que a gente vem fazendo. Então a banda tá ficando cada vez mais consolidada, tá? Essa é a nossa melhor formação, sem dúvidas, tá? Agora o Blasphemer voltou, a gente está de volta na melhor formação da banda e tá com toda a garra aí para voltar com tudo. Quando os shows começarem a acontecer. Então, o primeiro show que tiver do Justabelli, assim que passar essa quarentena, compareçam, que vai ser animal. Beleza. Gabriel, mais uma vez, muito obrigado e boa sorte para vocês, que os sonhos de vocês aí se concretizem e vocês continuem na estrada aí. Espero vê-los em breve. Beleza, cara? Valeu. Uma satisfação aí. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Falou, meu irmão. Um abraço, vou desligar aqui. Até mais. Falou, pessoal.